bonitinha a nossa vinheta de aniversário de 7 anos. Não é todo dia que alguém faz 7 anos. Na verdade, eu vou mostrar já a vocês que estão falando aqui. Tem uma galera aqui comigo. É, basicamente, é o mesmo... Olha a Rafa lá mandando a mensagem final ali no telefone, né? Mas Rafaela ontem... Ninguém tava vendo. Rafaela ontem teve comigo. Melissa, obrigada porque você veio também. Vai estar com a gente amanhã também, né? Obrigada pelo carinho aí do convite. Imagina, Dilson. Tamo junto mais uma vez. Débora. Oi, gente. Boa tarde. Bem-vinda também. Sim, você aqui ontem não tava. Oi! Ontem o código aberto roubou você da gente, roubou. Beleza que você tá aqui legal. Hoje. É, que bom. E Joyce. Hashtag tamo junto. É, estamos aqui. O Marquinhos, que é o nosso grande músico de hoje. Quem tem Marquinhos, quem tem Sidney, não precisa de mais nada nesta vida, né, gente? Já pensou se vocês pudessem carregar um desses com vocês nessas viagens? Nossa, né? Senhora, ia ser muito bom, né? Até gente. O Sandro, marido da Melissa, fez um nossa. Seria bom demais. Olha, você que tá assistindo, eu tô feliz que você tá aí do outro lado comemorando com a gente. Daqui a pouco eu vou mostrar as fotos que o pessoal tem mandado. Você pode, através da hashtag Caixa7Anos, pelo Instagram, mandar a sua foto, no Twitter, no Facebook. O nosso Twitter e Instagram é @caixademusica. E no Face, a gente tá lá com a nossa página oficial. facebook.com/caixademusica, curta, deixa o seu recado, faça a sua pergunta, mas participe, vai ser muito legal. Vocês gostam desta... É claro que vocês não vão dizer que não gostam, mas eu queria saber o tanto de dedicação ou como é que vocês lidam com as redes sociais, né? Que é tanta gente ali manifestando o seu carinho, suas críticas muitas vezes também, mas também o seu carinho, fazendo perguntas, como é que é isso? Como é que você lida com isso, Cíntia? Você gosta? Olha, eu gosto muito, assim. E a crítica existe em qualquer lugar, não tem problema. A gente recebe tudo com muito carinho. A gente recebe mais mensagens de carinho, assim. Uhum. E é uma bênção, porque é a resposta do ministério da gente, né? Uhum. Porque a gente vai, canta, a gente não sabe o que vai acontecer, o que está acontecendo lá. Então, você recebe a mensagem, você sabe o que aconteceu, você conhece uma pessoa que se sentiu tocada, uhum. até que gosta das suas músicas e conta alguma coisa, assim. É muito bacana, eu gosto. Aproxima a gente, né? Aproxima todo mundo. E você, Melissa? Eu acho ótimo. Queria ter um pouco mais de tempo também para poder, né? Mas eu acho que todo mundo que tá aqui é bem ativo, né? Também. Você é bem ativo, assim, vejo você postando as coisas. Assim, a gente faz o que pode, né? O tempo que tem. Mas, realmente, como a gente falou, e a Joyce, é esse carinho do povo, essa aproximação, né? É, geralmente são recados que nos incentivam mesmo a continuar, né? E de apoio. Do ministério. Então, eu gosto muito. Obrigada, viu, gente? Eu acho bonito, é simples, mas eu acho muito significativo quando alguém fala. E a gente tem a possibilidade dessa pessoa falar olhando nos nossos olhos, que ora pela gente, né? Eu recebo isso através, por causa do Caixa de Música da Novo Tempo. E vocês, imagino que também recebam muito isso. Isso deve ser muito... Realmente é recompensador, né? E é engraçado que, assim, as pessoas acompanham você e falam assim, olha, eu tô vendo que você tá aqui hoje na minha igreja, mas semana passada você tava em tal lugar, né? Aham, uhum, acompanha mesmo, né? Mas também tem um lado negativo. Eu fui cantar numa igrejinha lá na comunidade do Alemão, no Rio, só que era no domingo. Aí no dia anterior eu tava em Joinville. Aí o pessoal da igreja, eles ficaram desesperados. Eles, Rafaela Pinho não vem, ela postou que ela tá em Joinville, ela não vai vir pra cá. Quando eu cheguei lá, a igreja inteira tava assim, ai, você veio. É engraçado também. Eu gosto muito do Facebook, eu sou muito ativa, tanto que tipo, eu tô conectada no Facebook agora, porque eu fico o dia inteiro assim, eu respondo nos comentários das fotos e ao mesmo tempo eu vou deletando as pessoas que só gostam de criticar, sabe? Porque em todo lugar tem. Às vezes é que tem, é que tem a crítica... Não, não é nem crítica. Você posta um verso bíblico. Aí a pessoa, este verso bíblico está errado. Eu penso, mas gente, como eu copiei da Bíblia? Por que está errado? Mas assim, 90%, 98%, as pessoas estão muito carinhosas, assim, é muito legal. Mas os 2% eu já estou ficando com o cabelo branco. Olha, por isso 2%, pense com carinho, calma. Antes de escrever, né? Olha, aqui na minha página, uma irmã mandou uma mensagem. Cíntia, boa noite. Ela sabia que ia estar hoje no caixa, ela pediu para a gente mandar um abraço para ela. É a Graça Santos. Uhum. Então, Graça, um abraço para você, onde olha ali. Graça, um abração para você, um abraço de todos aqui, tá bom? E olha, eu quero dizer que quem for cantando hoje, eu vou liberando as bitocas. Temos bitocas aqui no programa de hoje. Para você que perdeu ontem, o que são bitocas? O que é uma bitoca, Cíntia?
Você que beijinho, não estava ontem. Isso, um beijinho. Eu tô beijinho. Vendo aqui. É um beijinho. E esse eu posso, né? Esse você pode aproveitar. Sem, como eu disse ontem, sem culpa, né? Pode ir com tudo. É. A minha esposa quer que eu faça um regime, né? Ela falou que esse eu posso, esse, né? Você pode comer uns 10. Esse eu posso. E essas bitocas, você, como tem coco, quem cantar... Eu libero a bitoca, né? Depois que cantou pra não tá atrapalhar. Senão eu vou ficar mastigando o programa inteiro. Eu já posso comer agora. Eu expliquei ontem porque eu não posso comer. Aí o pessoal de hoje fica curioso e manda pergunta: por que você não pode comer, entendeu? É, a gente, eu vou pedir pra Vivi fazer um sem coco pra você experimentar amanhã. Amanhã eu não vou estar. Se livrou da bitoca, hein, Rafa? Hoje é meu último dia. Olha, você que tá aí do outro lado também, antes de pedir a Cintia vai cantar aqui com a gente, eu quero falar que essa receita aqui você encontra lá no novotempo.com/vida e saúde. O Vida e Saúde tem receitas muito incríveis, que consegue fazer isso, né? De adaptar aquilo que você come, que às vezes não faz bem, adaptar de um jeito saudável. Você pode entrar lá e ter essa receita. A gente também publicou no nosso Facebook. E outra coisa que eu quero falar, eu não posso esquecer, hoje temos o combo aqui, ó. O combo de hoje. Muito bem! Olha só quem vai ser primeiro aí. Que lindo, gente! Tem o DVD, deixa eu espalhar aqui. Tem o DVD da Melissa. Que é o mais quentinho de todos, tá? Isso, é por isso, tá quente. Tá até quentinho esse. Olha, o outro DVD que tem. Segura aqui, Cíntia, por favor. Tem o DVD Adoradores. Tem também o DVD Gilson e Débora. Muito bem. Entrego. Tem Cíntia Alves, Rio de Glória, o CD. Temos também Joyce Zanardi, Vida. Esse tá morno, esfriando já. E temos a Rafaela, Eu Verei. Então, tudo isso hoje, tudo junto é bastante, né? É, o combão aí, ó. Tudo junto hoje, nesses contatos que você tá vendo na sua tela, com 10% de desconto e frete grátis. Que beleza. Isso. E o legal desse combo é que às vezes a pessoa só quer um, pode juntar com mais um amigo que é o outro e faz aquele combinado e todo mundo leva. É verdade. Cíntia, que música que você vai cantar? Adivinha. Rio de Glória? e a gente vai... Ó, é pra cantar. Vai cantar quem todo souber, mundo canta aqui, com o microfone e tudo. Tá bom? O Sandro disse que não pode nem cantar essa música. Não, foi a Melissa. Não pode ouvir, não. Não pode ouvir essa música que fica. Não, foi você? Foi ele. Então vamos cantar? Vamos. Ah, peraí, eu queria falar ao vivo aqui que meu esposo, Nelson Alves, não pôde estar aqui. Marquinhos está acompanhando aqui todo mundo, mas Glaucio falou aqui que quem tem Marquinhos, eu tenho Nelson Alves, tá? Desculpa! É verdade, desculpa! Hein? Eu dei esse fora, é verdade. Eu vou comer a primeira bitoca enquanto você canta. Pode ir, Marquinhos. Tão cristalinas, puras e santas, vem sobre mim. Forma-se uma nuvem aqui, faz cair chuva sobre mim. Lava o meu coração, o meu interior, como semente que brota da terra, quero renascer. Ah!
Senhor Jesus continue derramando bênçãos aqui, rios de glória, que aqui tenha mais 8, 9, 10 anos, abençoando a vida de tanta gente. Tô lá no céu, é. Exaltado seja o nome do Senhor. Amém. Lindo, essa música pegou, hein, Cíntia? É, pegou. Né? E é uma música, eu acho uma música muito necessária. É. A gente precisa saber que a gente tem. O próprio Jesus falou que ele é a água da vida. E se bebermos dessa água, jamais teremos sede. É. Então pense aí, um rio jorrando sobre você todo dia, toda hora. Gente, a Cíntia, eu acho que ela tem uma vantagem. Que aqui, ó. Fora a altura? Fora a altura. Fora a altura. E o vozeirão? Que ela. Ela tem a Bahia lá, que, gente, esse povo, quando vocês cantam, eles cantam. Eu tive a oportunidade de estar lá na Supermissão, que foi o quê? Há 15 dias atrás, mais ou menos? Cíntia? 15 dias. E vocês tinham que ver, Cíntia, você, Cíntia e Daniel Lidke cantando a música dos adoradores. Aquele povo canta mesmo, né, Cíntia? O Nordeste em si, né? É assim, todo o Brasil, mas o Nordeste em si é uma particularidade nossa, né? De cantar junto, de estar envolvido ali com a música. E é uma bênção isso. É. E a gente, no dia seguinte, a gente se encontrou no aeroporto. A gente fez o evento lá, passeata da Caminhada da Educação, que foi a Caminhada que pela Cid Paz. O Cid Moreira participou também. O Daniel também. No trio elétrico, 30 mil pessoas. Uau! E tem gravado teu santo nome, eu olhar pra cruz, a gente cantar Rio de Glória. Eu acho que você olhava pro Daniel e pensava, né? Dá vontade nem de quê? Muito, deve ser muito lindo, né? Muito e tudo lindo. Isso pra honra e glória de Deus. É, aqui, eu acho, de vocês todos aqui, eu acho que quem cresceu já meio bem cristão, igreja, assim, foi o quê? A Joyce, a Débora, o Gilson, a Melissa? Uhum. A Rafa também. Quem que vocês gostavam de... E o Marquinhos também, né? Que tá lá fazendo assim com a cabeça. Mas quem que vocês gostavam de ouvir, assim, quando vocês eram crianças? Que tem muitos cantores. Regina Mota. Você sempre... Só faltou o grave a mais, né, Joyce? É, mas eu gostava de ouvir horas. Não disse que eu conseguia cantar. Sim, mas é demais, né? Ah, mas todo dia... Todo sábado, minha mãe acordava a gente com Sandy Patty. Praise to the Lord, come on everybody. Ai, ai, mãe, de novo. Mas eu gostava, Sandy Patch, Amy Grant. Eu gostava muito daquele CD da Regina, Outro Futuro, que é o primeiro CD. Voltei também. Todos são lindos, então, mas... Eu acho que cantava essa música também. Ah, você cantava? Uhum. Eu acho que por ser o primeiro, e eu era mais adolescente, pré-adolescente, assim, que tinha Amizade, essas músicas todas que marcaram. E você, Melissa, quem que você gostava? Eu ouvia muito Sonete, a Geisa, eu ouvia Beth Souza. A Beth Souza, se Deus quiser, agora em outubro ela vai estar aqui com a gente. Ai, que bênção. Muito legal, caixa, né? Viu? Muito legal. E você, Dilson? Bom, eu cresci ouvindo Arautos, né? Que faz parte da minha infância, assim.
em minha adolescência, e eu ouvi também muito Fernando Iglesias, né, gente? Álbum de família. Igual que eu ia falar, Araldo e Fernando. Lá em casa eu só tocava Araldo e Fernando. Era bem isso. Então, assim, a geração minha, assim, eu acho que a maioria... Você cantava as músicas do pastor Fernando muito, na igreja? Muito, qual que você cantava, assim? Obrigado, toda a mim. É, o Fio também, o Felipe Valente falou um dia aqui, que foi, eu acho que a primeira música que ele cantou também, foi do Fernando. Então, assim, eu acho que esses dois nomes, assim, marcaram muito a minha infância. E até hoje, e assim, acho que muita gente hoje ainda é influenciado pelo pastor Fernando, pelo Arautos também, principalmente. Uhum. Ainda mais agora que o Arautos vai lançar uma roupagem nova para os jovens. Uhum. E com que eles possam se sentir motivados a louvar de novo. E eu fico feliz da vida, nesses 7 anos do Caixa de Música, quando as pessoas falam que as músicas aqui apresentadas, elas têm servido de inspiração para outros, até comporem, né? Sim. A Melissa ali compondo com seu violão. Isso é inspiração para quem está ali, faltando uma coragenzinha. É isso verdade. Que Deus use, né? Capacite a cada um de nós a fazer o melhor para Ele sempre. Amém. E Rafa, você arranha algum instrumento, Rafa? Campainha. Não, eu toco campainha muito bem. Quando era criança, eu ia do prédio do 18º andar até o primeiro tocando todas as campainhas. Só que agora, assim, eu vou começar a ver se eu aprendo um violãozinho, né? Alguma coisa, que fica feio, né? Não saber tocar nada. Nossa, mas eu vou começar. Com você, ó. Pois é, mas tem que cortar a unha, né? Pois é. Ah, entendi. Então. Pois é, vamos ver, né? Ó, o interesse, não, direito, né? Pode ficar, né? Até, dependendo. Ô, Joyce, se você. Você tava fazendo aula de violão também, né? Como é que você tá indo? Ah, eu dei uma parada, né? Quando eu fiquei grávida. Porque não dá, cabe, né? Não cabe. A gente põe aqui em cima, põe na barriga, não funciona. Mas eu fiz muitos anos de aula de piano. Eu tô um pouco enferrujada porque eu não tenho como praticar, né? Mas eu arranho aí umas músicas de Inário no piano. E no violão eu fiz quase um ano inteiro de violão. Ah, então mas já pode sair. Ah, ainda um pouquinho mais, que a gente vai assumir agora. Toco Deus é tão bom, vamos? Eu toco bem junto a Cristo, tá? Você toca, Débora? Eu toco piano, né? Estudei muitos anos piano. Mas eu tenho uma história aí com o piano que gosto, não gosto. Amor, porque o piano, você fica sem treinar, uma semana, você já... Perde tudo, né? Perde muita coisa. Então, é um instrumento meio que ingrato. Tem que falar que você assim, tem que ficar todo Senhor, dia. Abençoe esses dedinhos. Tem que ficar todo dia. Eu comecei a fazer piano, fiz 6 meses só, mas assim, há uns 18 anos atrás. Você imagina, não sei mais nada, absolutamente. Eu fiz uma semana de piano. Eu fiz piano. Foi muito legal. Eu acho que eu fiz até uns 2 anos, mas deu certo não. Não deu certo, não. A Débora chegou a formar em piano. Pois formou em piano, né? Mas é piano clássico. Então, mas aí vamos, tem uma classificação. Mas vamos desafiar ela para um caixa de música mais pra frente. É o desafio. Desafio lançado. Desafio. A gente vai para um rápido intervalo. Não deixe de mandar sua mensagem. @ caixa de música pelo Twitter, Instagram. Use hashtag caixa de ano. Caixa 7 anos. E não deixe de participar. A gente já volta. Não sai daí. Voltamos com Caixa de Música. Eu tô aqui sem o meu tablet, se alguém puder da produção trazer aqui pra mim. Olha, quero mandar um beijo pra Silvana e família, que estão ligados no Caixa de Música e gostaram muito do programa de ontem. Quem estava aqui ontem gostou do programa? Demais. Foi legal, né? A gente riu muito, né? Muito bom. Até minha avó falou assim, nossa, foi engraçado ontem, né? A Débora, tadinha, deu tanta bola fora. Não, agora eu preciso me retratar. Porque a Rafa falou uma coisa em off, mas eu achei que estava gravando, porque foi tão... Não teve natural. Nada de desconto. Eu falei uma coisa vergonhosa da minha infância em off, pros meus amigos cantores, e a Débora explanou. Nossa, eu perdi essa. Eu quero mandar um abraço pro povo que eu tava ontem, não pude assistir o cast, porque eu tava em viagem. O povo de Iuna, no Espírito Santo, a gente teve com eles esse final de semana, no domingo. E estivemos também em outros lugares nesse final de semana. Um beijo para vocês todos, que Deus possa nos abençoar sempre, sempre. O povo do Retiro de Inverno, que a gente teve aí em Cachoeiras de Macacu, junto com a Roberta Spitaletti. Que legal. E foi muito bom mesmo. E Vila Cosmos também no Rio de Janeiro. Cachoeira de Macacu? Macacu. Aonde é? No Rio. Bonito o lugar? É um sítio lindo. O nome próximo tem cara de ser bonito, né? É.
qual o nome mesmo. Não, macacu eu não gosto, não. Cachoeira, sim, né? Escuta, escuta, deixa eu explicar. É porque geralmente esses nomes assim são os lugares mais bonitos do Brasil, que tem esses nomes indígenas. E tem muita cachoeira lá mesmo, viu? Olha, é lindo. Sabe o que eu vou chamar agora? Eu tô aqui comendo, gente. Esse coco, ele não deixa a gente terminar. Você sempre mastiga esse coco. A Rafa ainda tinha razão ontem, viu? O coco tá no meu dente aqui, não sai de jeito. Desde não. Ontem? Coco e pipoca. Não, não, não. Desde você come pipoca, fica uma semana com um caroço de pipoca no dente. Eu vou chamar a primeira vinheta, sabe, é isso? A primeira vinheta de abertura que o Caixa de Música teve. Vamos lá. Legal. Era legalzinho, né? Muito bacana. Muito legal. Legal. Eu me lembro. Novo tempo, eu me lembro, né? Dessa. Já lembra? Eu me lembro. Não faz um tempo assim. Eu tô aqui com o coco. Não faz tempo assim. Eu também. E tem um vídeo de surpresa também. Vamos ver. Oi, galera do Caixa. A gente tá muito, muito, muito feliz de poder participar da história de vocês. A gente agradece pela honra de participar aí com vocês algumas vezes, vocês moram no nosso coração. A gente queria desejar parabéns por esse aniversário e que Deus continue guiando vocês. Um beijo, Glaucio, André e toda a equipe. Valeu, gente. Muito bom poder participar durante todos esses anos, já fomos aí algumas vezes. E um abração para todo mundo aí que faz o Caixa de Música acontecer e que venham muitos outros anos além desses sete aí. Um abração, gente. Tchau, tchau. Ah, ei, gente, esses dois são os amores, não são? É. Olha, eu quero mandar um beijo pro Dodô, pra Marcela. E olha, nessa minha memória de 7 anos de programa, um dos programas que eu mais ri foi com o Dodô com a Marcela, por incrível que pareça, né? Porque eles são mais... Gente, eu acho que foi o primeiro programa que a gente fez junto com eles. Tava o Negão aqui com a gente também. Eu não sei o que que era, só sei que eu ri demais. Isso que eu lembro. Um beijo pra eles, fazem parte do Caixa de Música. Sempre que podem, estão aqui cantando com a gente. O clipe suficiente que a gente tem passado. Muito obrigada pela participação de vocês e também de todos os cantores. Impossível, o legal seria trazer todo mundo, todo né? Mundo, né? Mas como não cabe ainda todos na minha caixa, porque um dia eu espero que isso aconteça. Mas o dia não é hoje ainda. Não, Glaucio, eu acho que tem que deixar caixinha de música, porque se virar caixão, ninguém não, vai querer não, entrar. Não, caixão não dá. Tem que ser, olha lá, caixona, olha lá, né? É, agora eu tenho... A Glauci fala um recado e olha pro beijinho. Eu olho pro beijinho, eu tô aqui, ó. Me toca. Calma, Glauci, vai ter pra você. Tá um eu tô carente, mais comilona. Vai ter pra você. É, precisa de umas bitocas, é exatamente isso. Tô projetando aqui tudo na bitoca, docinho. Gente, agora tem... essa aqui é um clássico da Rafaela Pinho, aprender isso a confiar. Isso aí. Deixa eu dar um golinho aqui. É você. Aqui. Aproveita que não tem coco. Também. Alguém quer mais bitocas? Não, por enquanto. Você pode comer? Já cantou, né? Angústia, sofrimento. A noite não passa, eu choro. Problemas, tantas dores. Onde vou ter a solução? É difícil. Quem disse que haveria segurança neste mundo? Existe, então eu me pergunto, Senhor, como irei vencer tantas lutas? Preciso aprender a confiar quando a dor me fizer desistir de viver. Eu vou orar.
pra sempre descansar em tuas mãos, descansar. Meu coração se fecha, sentimentos que nunca provou oferem, mas vai abrir aos poucos, aos raios da manhã que irão curá-lo. Eu vou aprender a confiar quando a dor Ô, Rafa, minha mãe adora cantar suas músicas. Ah, é? É, minha mãe, ela canta. Eu conheci sua mãe uma vez, que eu fui cantar, acho que em Curitiba, acho que ela tava. Pode ser. E ela adora cantar as músicas da Rafaela, e ela consegue, porque ela canta bem mais grave que eu. Minha mãe, ela é melhor que eu. Ela canta mais grave, e eu só canto agudinho. E olha lá, ela canta grave e agudo. É, eu quero mandar beijos. Vocês têm gente aí nas redes sociais de vocês? Se vocês mandarem beijo de abraço, temos. Fiquem à vontade. Quero mandar um beijo pra minha irmã, pras minhas irmãs, né? Tatiana, Arthur, meu sobrinho Luquinha, e nossos amigos, minhas outras irmãs de Juiz de Fora também. E lá de Juiz de Fora também, a galera do Boa Forma Adventista, que sempre tá dando dicas aí. Boa Forma de Saúde, muito bom. Aí eu quero mandar um abraço também para Darcy. Ela mandou, Darcy de Recife, amiga querida. Beijo, aonde? Aqui, não sei, tô perdida. Ah, mas acho é que beijo. É que tem a luzinha ali, ó. É ali. Manda uma bitoca para ela. Bitoca. Gente, eu tenho que mandar para minha amiga, que já escreveu aqui assim, eu! É minha madrinha de casamento, a Queca. Oi, Queca, você tá me vendo? E para quem mais, acho que minha sogra tá me vendo também. E minha amiga dos Estados Unidos, a Nayara, também tá vendo a gente. Oba, beijos. Jéssica Barbalho, Vavá Garcia, Eula Silva e outros que estão acompanhando a gente pelo Instagram, aqui pelo Face. Que Deus possa abençoar todos nós. A Daniela aqui, também. Aqui, ó. Natane Guarani também. Manda beijo pra mim. Oh. E a Caroline Franca. Manda beijo pra mim. Beijo, gente. Tem gente aqui mandando as fotos. Tem o Guilherme Moreira. Ele fala que ele é o administrador da página Rafaela Pinho Admiradores. Eu falo tá assistindo pra ele lá de Salvador. Oi, Guilherme, eu lembro de você, quando a gente lá se conheceu. Lá no Instagram. É, tem também, olha só, essa galera aqui, tá com frio, tá todo mundo de touca? Reunidas assistindo Caixa de Música, Daniele, que legal, gente, um beijo pra vocês. Ah, tem mais gente aqui assistindo, deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver o nome Posso dela. Mandar Lília aqui Aguilar rapidinho. Fala, parabéns por esses 7 anos, músicas que tocam o nosso coração. Fez a foto, pôs o recadinho dela, valeu. Fala, Joyce. Ó, Larissa Ribeiro Figueira, Amanda Soares, um beijo pra vocês, me escrevendo agora, estão dizendo que eu tô uma gravidinha bonitinha. Não é bonitinha. A Joyce não existe. Ela, gente, você olha pra ela daqui pra cima, ela não tá grávida. Ela é uma pessoa magra, em forma, sarada, com uma barriga. Sarada. Tipo, sarada. Não existe isso. Sarada. Ai, quem me dera um dia eu ficar gente. Ó, Luana C23 aqui. Eu estou adorando. Manda um abraço pra Rafa. Admiro muito o trabalho dela. Um abraço. Oba, pra você. Um abraço. Olha, gente. A Joyce... Deixa eu mandar só pra Bruna Letícia aqui que me mandou. A Bruna Letícia e a Daniele, lá do espaço, lá. Da comunidade Paixão de Jesus, sacar. É porque ele muda, já tá de complô com o menino. Mas a sua sempre vai ser aquela. Sempre vai ser aquela, tá bom. A minha da clássica, eu sou chique. Eu queria mandar aqui pra uma pessoa que eu acho que acompanha o ministério de todo mundo, Laura Martins. Tá lá. Laura, eu sou. Né? Ela é do Sul. Ela fez o papel da Joyce, ela cantou Olhar pra Cruz comigo. Ah, foi? Lá no Sul? Pois é, ela é muito legal, acompanha todo mundo. Todo mundo que vai estar com a gente amanhã aqui. Amanhã vai estar a Laura. Eu a Laura também. Morena, a Melissa Barcelos, Cíntia Alves. Tá? Quem mais? E... Tem mais alguém que a gente está esquecendo?
Ai, meu Deus, não faz isso comigo, não. Maraial? Maraial Quinta. Quinta que ele vai estar. A Fernanda Lara, amanhã. Ah, legal, legal, legal. Pera aí que eu quero falar do Thiago. Thiago, é o último. É pra você esse. Caixa 7 anos, ele colocou. Que lindo, muita alegria e felicidade na comemoração do 7º aniversário do programa, que é uma bênção. Lembro quando fez 1 ano, a Glaucia estava apertadinha numa caixinha que mal cabia ela. Então devia ser pequenininha, né, gente? Mas desde então, transmiti esperança através das músicas e clipes. Deus tem mostrado sua poderosa mão em todos que ela passaram. Parabéns, Caixa de Música, novo tempo. Ah, obrigada, obrigada. Você também é um Guga. Não, gente, agora é a hora do Olha, vídeo mandar surpresa, abraço, é bom. Beijo geral. Amigos do Caixa de Música, é um prazer imenso poder desejar a vocês parabéns por mais esse ano de vitórias, de conquistas, alcançadas, eu sei, com bastante trabalho, muita garra. A música, ela toca profundamente o nosso ser. E assistir o Caixa de Música é realmente um bálsamo na vida daqueles que podem assistir. Que Deus continue abençoando vocês, que Deus esteja presente em cada momento. Tenho certeza que vocês têm tocado profundamente corações por todo o planeta. Porque, afinal de contas, além da TV, também tem a internet e o alcance é maravilhoso. Que Deus abençoe vocês, que Deus possa semear cada vez mais o Evangelho Eterno na vida de tantas pessoas que assistem o Caixa de Música. Parabéns, feliz aniversário! Obrigada, Geraldo Bispo, que foi, ele foi, assim, uma peça fundamental para a nossa temporada de inverno agora, a última que tivemos, gravando as músicas, foi lá super, de coração, fez tudo pra gente, muito obrigada, Geraldo, que Deus te abençoe, foi um prazerzão conhecer você aí também. Minha esposa e você gravou já com no estúdio dele? Que legal. Projeto. Eu me interessei pela Poodle, que você falou que ele tem. Ah, então fofo, é verdade. Deixa eu falar de novo aqui do combão. Vou chamar de combão. Combão. O combão, ele é mais que um combo, ele é um combão. Não é um combão. Vamos juntar a Glaucia aí, vai passando. Olha, não, eu vou mostrar o volume aqui agora, ó. Tem para todos os gostos, todo mundo que tá aqui. Você pode ligar nesses contatos aí, ligar nesse contato. Ou entrar no site. Tá com esse combo todo, tá com 10% de... Ó, se vocês falarem, ninguém vai entender. Discutindo a quantidade. Vocês estão vendo, gente? Vou levar, vou ficar de castigo. É que não são só 3 CDs, tá? Não, eu não falei 3 CDs. Eu falei 3 DVDs. Não, é ele que tá falando. Eu tô brigando com ele. Desculpa, tô causando briga. Então tá, chiu agora. Esse combão todo, que tem um monte de CD, um monte de DVD, tem 10% de desconto se você comprar. Melhorou. Frete grátis pro Brasil todo, vocês, hein? Mas é legal, é essa bagunça que é legal aqui, que eu gosto. É legal isso, que as pessoas quando... eu encontro, tá? Falo assim, eu gosto de assistir Caixa de Música, parece que vocês estão na minha sala. Isso é bom, né? Isso é verdade. Né? Bagunça sai do formal, na sala, né? Isso é bom. Da próxima vez você me avisa que eu venho de pijama, né? Vamos fazer o Caixa do Pijama. Boa ideia, viu, Joyce? Caixa gostei. Do pijama. O Caixa do Pijama. A gente já volta, não sai daí. Olha, eu quero dizer pra vocês, esse Caixa de Música há 7 anos, que eu já voltei com o cabelo todo bagunçado, ele tá mais difícil controlar vocês que as crianças aqui, viu? Ah, é verdade. Eu tô comportada. Não, gente, mas deixa eu contar aqui. Uma vez eu fiz um programa com as crianças e, assim, a média de idade era 3, 4 anos, nossa, né? Tava a Thalissa, do Odailson, tava a Sofia, do Ivan. E aí elas começaram a discutir aqui, né? Por causa de uma queria alguma coisa que a outra queria. Eu tive que acalmar elas, assim, agora não é hora de brigar. Chega lá. Muito legal. Olha, eu quero agradecer 3 pessoas queridas. Claro, o Sandro tá junto com a Melissa, a Débora, que tá aqui sempre com a gente, tirando as fotos sensacionais que você vê lá na nossa página oficial, facebook.com/caixa de música. É a Débora quem assistir. Obrigada, Débora. E tenho aqui os 3 queridos que vieram lá de Suzano, ali. Guarulhos? Guarulhos também. E Suzano. Obrigada porque vocês vieram, viu, gente? Obrigada, valeu gente. Mesmo.
Ela disse que se pudesse, teria trazido mais gente aqui. É que dia de semana é complicado mesmo. Mas olha, obrigada por todo o carinho. Tem um monte de gente mandando recado. Eu nem vou mandar eles lerem recado aqui, porque se eu mando, eles não param mais. Antes, eu vou falar aqui da revista Princípios. É, vocês sabem, vocês têm viajado por aí e vocês sabem o que, que a vocês, mais às vezes do que os apresentadores, têm contato com as pessoas. Vocês sabem o que, que o estudo da Bíblia tem feito na vida de muitas pessoas. Cíntia vê isso muito de perto ali no projeto Partilhando Jesus. E a gente te convida que tudo que você vê, aprende, que não fique só no aprendizado de que você, do pastor falando, mas que você vá até a Bíblia. E um dos guias de estudos que a gente tem aqui é a Revista Princípios, que é um guia feito com muito carinho, foi feito pelo pastor Fernando Iglesias, que além de cantor, foi ótimo fazendo aqui essa revista. Você pode pedir a sua. Afinal de cada uma tem um espaço interativo para você responder as perguntas. Você pode pedir lá no site caixademusica.com.br. Lá ao lado você vai se cadastrar. A gente precisa das suas informações. Oh, sou eu! Ah, claro. Descobrimos. É na época que eu não era apresentadora ainda. Eu fazia esses frilas aqui dentro. Ah, ganhava bem, né? Demais! E aí você pode pedir a sua revista. É de presente, não tem nenhum custo de envio. E pode também escrever fazendo seu pedido para Novo Tempo, Caixa Postal 7, o CEP é 12327-970, Jacareí, São Paulo. E agora, música com a Melissa Barcelos, Página Virada. Imagine aquele dia onde você estará diante do nosso Deus e vai abrir o livro da vida e lá tem seu nome. A página da sua vida vai ser virada para sempre. E vida nova, felicidade sem fim. E você vai realmente exaltar o nome de Deus. Ele é santo. Quando eu estiver diante dos seus olhos, eu verei meus dias num livro em suas mãos. Quem eu era, quem eu me tornei, minha vida oculta, nunca mais. Quando eu estiver diante do seu trono, vendo as minhas páginas em suas santas mãos, lembrarei que fui comprado por seu sangue. Então não haverá louvor o suficiente que vão dizer do temor que haverá em mim. E eu direi: tu és santo. Eu verei como é santo, não como por um espelho, mas face a face o verei. Vou servir seu eterno amor, eu ganhei. Tu és santo, tu és santo. Quando eu estiver diante dos seus olhos, eu verei o fruto suas mãos, eu verei seu sonho todo renovado, como era desde o princípio. Face a face.
quando eu estiver diante dos seus olhos, eu verei meus dias num livro em suas mãos. Amém. Amém. Tá lindo ver essas músicas novas, Melissa. Lindas, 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 lindas. É, meninos e meninas do meu Brasil, todo mundo conectado, né? Uma beleza. É, eu quero dedar a Cintia aqui, viu? Ah, Beto. Que, ó, eu fiquei de comilona de docinho, mas a hora que agora a Melissa... Agora eu posso! Agora você pode. Experimenta, vamos ver. Já comeu. Olha só, Cintia, eu tenho motivos, quando? Tá? Eu estou fora de casa, meu marido está em Salvador, eu tô comendo beijinho. Essa é a única bitoca que você vai receber nos próximos dias, pronto. Tá certo? Deixa eu contar o que ela fez. A Melissa começou a cantar, mostra aqui. Ela fez assim, ó. Passa pra cá. Não, mas sabe qual é o mais injusto? Conto. Porque eu sou a única que não tô comendo docinho e às vezes eu dou uma olhada ali na TV, o jeito tá me filmando, eu sou a que tô parecendo mais gordinha de todo mundo. Ah, porque a blusa tá dobrada, coitada, eu quero ficar em pé. Gente, que eu dó. Posso ficar em pé no que caixa? Dó. Não é justo. Ai, se você tá assim, imagine eu então, né? Ah lá, lá, tá filmando agora, ó. Delícia. Ó, que injusto, vou ficar em pé. Não, ficou pior. Ai, que dó, que dó. TV engorda, gente, TV engorda 2 quilos. Vamos contar pra ela. Feliz na TV. Cinco. São 5 pra mim. 5, TV engorda 5 quilos, gente. Tá, não me deixa falar. Igual a professora. Gente, eu seria uma péssima professora. Cacho. Agora a gente vai ver o vídeo surpresa 3. Oba. Somos a banda Reconstruir e o Caixa está fazendo 7 anos. Então desejamos a todos da equipe parabéns! Obrigada! Olha, gente! Que legal! Vamos levar essa banda com a gente, né? Vocês que acompanham o Caixa, você aí do outro lado, tem tanta gente, banda surgindo agora, isso é tão legal. Eu não posso falar agora, você gosto. Muito bacana. Você tá com coco, né? Eu já entendi. Você tá com bitocas aí. Ó, você fica só uma bitoca, que tem as bitocas do Sandro pra você tá depois. Bom. Mas olha, deixa eu falar aqui, tem muito, vocês viram como o pessoal jovem participando, fazendo, obrigada pela banda Reconstruir, uma banda que a gente mostrou esse ano aqui. Fico feliz pelo carinho deles. Eles, olha, fico feliz que eles fazem ensaio, se dedicam. Eles têm uma sala para eles ensaiarem. Muito legal. Obrigada por essa roupagem diferente que eles deram para a musiquinha do Caixa. Obrigada mesmo. Eu fico toda perdida aqui, né? Você ficou comendo bitocas. Docinho? Pois é. Não, tá, você tá sentindo falta, porque dessa vez teve o vídeo e você não comeu. É, eu não comi. Aí você ficou meio que tensa, ela meio que nervosa. Como é que é? 3 minutos de abstinência. 3 minutos. Ó, quem tiver curioso, eu fiz um vlog no intervalo, depois vou postar lá no YouTube para eles falarem a opinião deles nos bastidores. A Glaucia vai estar comendo o vlog inteiro, mas não. A Melissa não está podendo falar. Gente, tá sendo injusto isso aí. É assim que começa um falso boato. Mas eu tenho provas. Ele vai ganhando provas. Eu filmei. Ele vai criando corpo e aí... Olha, então, gente, a gente tem mais um tempo aqui pra conversar. Deixa eu perguntar uma coisa que a gente deixa tava... Deixa eu continuar mandando beijo, ué. Calma aí, antes de começar a mandar beijo. Como é que vocês fazem? A gente tava conversando sobre isso na hora do almoço. A Melissa não come algumas coisas que fazem mal pra ela e ela não consegue nem cantar. Por exemplo, alho. Né? Ai, gente, ai, que bom que tu perguntou isso, guria. Então... Tá bem gaúcha, assim, né? Tu perguntou isso, guria. Porque, assim, quando vocês saem, assim, às vezes tem alguma coisa que... Tem gente que não come carne. Você não come carne, né, Cíntia? Então, o alho me... eu tenho alergia ao alho, me fecha a glote aqui, eu fico
não consigo cantar. Não é frescura, é verdade. Não. Gente, onde a gente for, se a gente por acaso passar na sua cidade, você for responsável pela minha comidinha, lembra de mim, por favor. Alho não, tá? Ela não tem frescura. Eu acho que a única que tem frescura sou eu. Mas eu já orei muito pra Deus mudar. Eu não gosto de comer quase nada. Às vezes as pessoas ficam chateadas. Mas Deus tem mudado o seu coração, tem uma coisa não tem? Que você gosta. Fala o que você gosta, então. Não, olha só. Gente, se eu for na sua cidade... Isso não. Vou defender agora, Rafa. Fala só. Se eu for na sua cidade, é só você fazer pra mim arroz, feijão e ovo. Eu fico muito feliz com arroz, feijão e ovo. Porque aí na minha casa, eu pego as coisas que eu não gosto, tipo espinafre, couve, todas as coisas, chuchu, berinjela, e põe no liquidificador e bato e tomo que nem remédio, entendeu? Pra me manter saudável. Entendi. Mas aí se você for fazer pra mim eu comer, eu posso passar mal, porque eu não gosto. Só de olhar, né? Mas ela tem orado por isso, né? Eu tenho orado por isso. A Rafa é muito sincera. É, até demais. O Dilson não tem nenhum problema, né, amor? Não. Tô precisando parar de comer, né? Ah, não, nenhum. Gente, eu... é ótimo, porque né, a gente tem 10 meses de casado e eu não sei fazer muita coisa, né? Coisas básicas, então tem muita coisa que dá errado, né? E ele fala que tá uma delícia. Que beleza. Começou as gororobas, né? Gente, mais uma vez, obrigada pela presença de vocês. Obrigada, Rafa. A Rafa não volta amanhã, mas obrigada. Tchau, ela ficou tchau. Longe do recém-casada, ficou longe do marido, mas obrigada mesmo, viu? Foi um prazer, sempre gosto de estar aqui. E lembre-se de mim quando você for fazer o caixa na Suíça, tá Pode bom? Pode deixar. Idem. Mas todos olha, nós. Eu não todos fico nós. Chateada se você me convidar a fazer um caixa lá em Niterói ou Rio de Janeiro. Gente, viu? Niterói é lindo, você podia ir fazer, eu vou te levar nos lugares lindos. Faz aí um convite pra ele, aí que estamos fazendo qualquer negócio. Ó, Joyce, também obrigada pela tua participação no programa de hoje. Eu que agradeço. Trouxe obrigada. A Sara na barriga. A Lídia Rolando. Tá lá brincando. Obrigada mesmo. E amanhã... Eu tava chutando ali antes. E amanhã a Melissa vai continuar aqui, essa galera vai continuar aqui. E você continue com a gente... Ó, tô falando tudo errado. Continue com a gente. Beijinho. Continue com a gente. Não, bitocas pra vocês. Olha, amanhã a gente pode fazer assim, ó. Eu não ia pegar, não. Olha, gente. Tá vendo como ser humano é? Eu ia falar assim, que amanhã você tem que... Ó, eles não deixam falar. Amanhã eu vou pedir pro pessoal que estiver assistindo a gente fazer uma foto mandando uma bitoca. Né? Legal. Vou mandar. Manda, tá, Rafa? Gente, obrigada por tudo. E a gente encerra esse caixa de hoje. Amanhã tem festa ainda. Olha que os balõezinhos estão aqui. Uhum. Tem festa ainda e a gente encerra hoje cantando com Dilson e Débora. Qual é a música? Santo é Senhor. Santo é Senhor. Santo é Senhor. Vamos lá e a gente canta junto também. Amém. Deus te abençoe e abençoe a todos nós. Amém. Vamos glorificar a Deus. Quem sabe tem muitos ministérios de louvor que têm cantado essa música na sua igreja. Se você conhece, quero convidar você a louvar junto conosco, porque só existe um Deus que é santo, justo e perfeito e merece o nosso louvor. Nesse lugar me prostro em tua presença pra entoar louvor. Jesus, derrama tua essência, derrama tua graça sobre mim. Santo és, Senhor, quero hoje ser usado. De tuas mãos, tento entender de onde vem teu poder. Mas sei que és o Deus único, é Senhor de grandes. Realizações, Senhor.
de toda a terra. Se és rei do universo, todo ser pertence a ti. Se o mundo não te adora, meu Senhor, eu te adoro. Mesmo imperfeito, eu quero te servir. És o autor da minha vida, é Senhor de toda a terra. Se és rei do universo, todo ser pertence a ti. Se o mundo não te adora, meu Senhor, eu te adoro. Mesmo imperfeito, eu quero te servir. Vida, sua quero voz em forma de adoração. Usado e então, enfim, serei por ti abençoado.